E a reunião ordinária recebeu a visita do atleta de MMA, Gustavo dos Santos, que busca um patrocínio urgente para lutar em Berlim, na Alemanha, no próximo sábado. Ele colocou os músculos em ação para defender títulos e está em busca de reconhecimento. Eu tive a oportunidade de disputar 4 vezes, eu sou campeão na minha categoria. Tive a oportunidade de trazer os 4 títulos aqui para Campinas. Espero poder trazer agora essa 5ª vez. Fico triste por não ter o apoio merecido, nem o reconhecimento que eu acho que eu mereço, pela cidade. E pelo que eu já conquistei, já levei o nome de Campinas para o mundo, infelizmente não fui reconhecido ainda. Reconhecimento que Gustavo tem dentro do ringue, mas ainda falta e muito fora do tablado. O Brasil é um país que é um berço de grandes atletas. Infelizmente, o que falta é muito apoio do poder público e reconhecimento. Porque nos Estados Unidos, eu estive lá e o esporte é uma coisa que vem da escola. A criança já cresce sendo atleta, tendo disciplina e participando de competições, porque tem um certo investimento. Mas no Brasil, infelizmente, principalmente aqui em Campinas, eu não tive apoio nenhum, não sou eu, mas outros atletas. A gente sempre recorremos à Secretaria de Esportes, nem sempre pedindo uma passagem, mas sim um material. E a resposta foi que não tem verba, que não tem material. Infelizmente, falam pra gente que não tem nada. O esporte está no sangue. Gustavo é filho da lenda do boxe Reginaldo Holyfield, que foi campeão brasileiro, sul-americano, pan-americano, campeão das Américas e intercontinental e até se arriscou na 7ª arte. Eu tenho meu pai como exemplo, né? O esporte vem de família. Se hoje eu abro a geladeira da minha casa e tenho que comer porque o esporte me deu, se hoje eu sou um atleta, não fui pro crime, não fui usar drogas, é porque o esporte me deu esse prazer. E a única coisa que eu tô querendo aqui é o direito de poder praticar o meu esporte, o direito de poder treinar e, além de tudo, o direito de levar o nome da querida Campinas pro mundo. A luta de Gustavo fora do ringue anda bem complicada. Ele precisa levantar o dinheiro de passagem e estadia para uma luta agendada em Berlim, na Alemanha, no próximo sábado. Tô correndo contra o tempo, né? Mas vai dar certo, sim. A gente torce por você, Gustavo. Olha, ainda dá tempo de ajudar o Gustavo. Quem quiser colaborar com o lutador, basta entrar em contato pelo telefone 95271-1688.